Eu estou jogando aqui no modo sobrevivência. E uma das minhas estratégias é entrar em equipe. Mas pode entrar em equipe? Pode sim. Você chama alguns da sua aliança. Ou então você chama amigos que você tenha. Você combina com eles para entrar juntos. Coloca os veículos com força parecidas. Que eu digo veículos de força parecida é não muito forte, também não muito fraco. Aí sim vocês podem entrar juntos. Gosto de olhar logo quem veio, quem entrou na partida. Temos uma brasileira aqui que é minha amiga, que é a Dalila, que tá com o nick Candy. E eu combinei para entrar junto com ela. E tive que mudar o meu nick. Tive que mudar o meu nick por conta de muita treta, né? Que eu tô ficando marcado já e tem muitas pessoas querendo ser meu amigo. Aí não vai ter graça, né? Todo mundo ser meu amigo. Como é que eu vou ganhar um zourinho, todo mundo sendo meu amigo? Ah, mano, a brasileira não me ajudou. Agora matei ele, se vinguei. É um dos maiores erros, pessoal. O cara entrar com seu veículo mais forte. Não cometam esse erro. Iniciar a partida com seu veículo mais forte. Você inicia a partida com o teu veículo mais fraco. Entendeu? Nossa, só tá eu e ela já. Ah, que merda. Parece que eu vou perder a partida. Tá eu e ela e a gente combinamos de se pegar, de ter treta entre eu e ela. Só que nós não jogamos dessa forma. Nós jogamos combinado, eu e ela matamos os gringos. Em seguida, a gente deixa um ou outro vencer. E dessa vez nós combinamos em trocar a treta. Vamos ver aqui quem vai vencer. Quem vai vencer? Nossa, mano! Dois tiros! Rapaz! O meu veículo pareceu o papel da Lila! Aqui ela. Venceu a partida! Me matou com dois tiros. Aí, vai mexer com mulher? Mexi com mulher. Aí foi que ela me deu o presente aí, ó. Valeu, show. Muito bom. Esse vai para você, viu, Dalila? Vou postar lá no meu canal. Continuação aqui da gameplay, do segundo round. Eu e a Dalila. Espero que ela entre novamente aqui na partida. O primeiro round eu perdi pra ela. Ela me sacaneou, usou paralisante em mim. Só que nós não jogamos dessa forma, tá, pessoal? Eu e ela, a gente não joga tretando. Eu e ela, a gente mata todos os bots e gringos do campo. E depois a gente deixa um ou outro vencer. Só que dessa vez nós nos combinamos de tirar um fight, nós dois. Parece que ela não entrou na partida. Odeio nascer aqui. Ixi, já dei um tiro nela sem querer.
Ela tá aqui, a Dalila, e eu estou em um lugar muito ruim. Temos um carinha de Kraken, no de Kraken, não sei, com habilidade atacante, e ali vem ele. Foi-se. Mira travada. Poxa, vacilei. Vou colocar o buscador. Ele tava de escudo ainda. E uma das técnicas, pessoal, é sempre jogar de mira travada no adversário. Passou ali, Ila. A Candy é minha amiga, hein? Nossa, mano, ela só tem um veículo. Temos um russo, não sei se é bot. Vou tentar dar um apoio a ela para ela não perder. Ah, não sabia que eu e ela era o último. Sei a posição exata dela. A caveirinha mostra onde ela está. Onde ela está lá? Dessa vez ela não viu nem os tiros. Dessa vez ela não viu nem os tiros. Aí, ó. Candy é minha amiga, é amiga da Lila. E nós combinamos de no final eu e ela tretar, tirar um fight. Então ela ganhou a primeira e eu ganhei a segunda. O meu primeiro veículo ela destruiu, que eu achava que ainda faltava o outro. Acho que deve ser russo. Show de bola. Vamos para mais uma gameplay, hein? Vou gravar outra novamente. Eu não estou fazendo live porque demora muito para iniciar a partida. Aí não quero deixar vocês esperando, entendeu? Aí eu resolvi fazer vídeo com cortes. Beleza, pessoal? Então, pessoal, terceiro round. Terceiro round aqui do modo sobrevivência. Quem tá em cima de mim? Será que é a Dalila? Ela mesmo. Estou no terceiro round aqui do sobrevivência. Vai, bot, dá as costas. A Dalila tá brava, hein? É Candy. Candy, docinho. Estamos jogando aqui, depois eu e ela vamos tretar. Ih, não pude nem ajudar ela. Nem vi, ó, fui matar o outro cara lá. O ovo, é ovo o nome dele. Nasceu embaixo de mim. Tem uma chavinha ali, mas eu não vou pegar. Tem um carinha aqui na frente. Ele vai lá na frente. Será que é a Dalila? Ixi, não. Ai, caramba. Deu um tiro na Dalila sem querer.
Agora vai ficar eu e a Dalila, conhecida como Candy. Passou ali na frente. Eu e ela vai tretar, hein? Vou pegar aqui essa chavinha que eu tô querendo muito. Será que ela vai dar a volta? Se ela der a volta, aí cai na mina. Então, ganhei o segundo round. Eu poderia deixar ela me matar, né? Pra eu jogar com o segundo veículo. Mas, vamos ver aí o que é que vai dar, né? Então, Dalila, muito bem. Você joga muito, viu? Joga muito mesmo. É a minha equipe, é a minha parceira aqui do modo sobrevivência, que é a Candy, minha parceira de sobrevivência. E jogamos sempre junto, eu e ela. Só que dessa vez nós combinamos de entrar nós dois juntos, matar os bots e gringos, e em seguida eu e ela se matar, né? E ir pro fight. Mas como já falei antes, anteriormente, que nós dois, nós não se matamos no jogo. A gente sempre deixa um ou outro vencer, mas agora nós estamos indo para o fight. Então, pessoal, obrigado. Vamos para a quarta rodada. Se eu conseguir gravar, né? Que às vezes demora muito entrar na partida. Então, pessoal, estou aqui no quarto round. Estou no quarto round aqui do modo sobrevivência. E consegui entrar com minha amiga Candy. E vamos ver quem vai levar a melhor, né? Eu e ela somos amigos. Ela acabou de morrer agora. Eu nasci em um ótimo lugar. É muito bom, é estratégico. E às vezes acontece de nascer bot aqui na tua frente. Bot ou humanos mesmo. Ah, pelo menos uma já dançou. A tal da Kit. Eu fui obrigado a usar já essa torre giratória porque acredito que eu ia morrer pra ela, já que ela tava com carregamento rápido. E ali vem ela. Eu sabia que ela vinha atrás de mim. Está de interceptador. Aff, mano. A Candy deu dois tiros em mim que não iríamos se matar agora. Aí a Kit foi e acabou de me matar. Nossa, mano, perdi a partida. Não sei se foi bot. Eu não usei furtividade nem escudo porque eu tava em desvantagem só com o veículo. Aí acabou comigo. Vamos esperar aqui o final aqui da Candy para ver o que é que vai acontecer. Já nasci já no meio da treta já. Acompanha aqui a partida da Candy. Ah, fugiu, ó. A Candy nunca mais sabe onde é que ele tá. Ah, mulher, vem atrás, tu tá de escudo. Ó. Mano, vacilou. Ih, nossa. Tem dois da mesma aliança. Temos aqui a Kita.
E vamos ver quem vai levar melhor aqui, né? A Candy tá na vantagem, pessoal. Ela tá na vantagem, tem dois veículos. Seria legal ela pegar esse foguinho aí agora e voltar aqui para o canto e esperar aparecer outra tecnologia aqui. A tecnologia não, aparecer talvez uma vida. Esse seria, na minha opinião, seria o recomendado ela fazer isso. Pegava o foguinho, aí se afastava, aí talvez aparecia a vida aí para ela. Aí ela iria completar a sua life, né? Ia completar a sua vida. Aqui tá já morrendo. Acredito que a Candy vai vencer a partida. Nossa, a Kita passou aqui igual uma bala. Olha a treta. Os dois de escudo. Uma das coisas que eu sempre levo, pessoal, na partida é perfurante. E essa partida eu acabei não levando. Vamos ver aqui a treta. Ah, a Kita levou a pior. Agora temos só dois adversários. Eita, a Dalila já soltou uma nuclear. Será que foi ela? Ah, não, foi o esse carinha aqui que eu não sei nem de que país ele é, o Termitator. E vamos ver quem vai levar melhor. Aqui a Candy, ela sempre tem uma carta na manga. Olha ela aqui, onde vem aqui, ó. Procura o melhor ângulo, procura. Não, não vai por aí. Não. Ó. Não, mano, nossa, essa aqui, essa daqui, ela se superou. Pegou o cara no crítico, cara, só na bunda dele. Nossa, parabéns. Parabéns, mano, pra você, se saiu muito bem. Show. Então, pessoal, esse foi aqui o resultado aqui do modo sobrevivência. E a minha amiga Candy ganhou. É, se eu não tivesse perdido logo no início, iria ficar só nós dois na partida. E depois nós dois iríamos para o fight. Mas que bom que ela venceu, né? Show de bola!